eleição do prefeito e vice-prefeito eleitos no município de Guarapari. Um homem voltado às atividades empresariais, bem saberá conduzir Guarapari, para que Guarapari restabeleça o seu prestígio como um dos melhores roteiros turísticos do Brasil, o que já é, sem dúvida, o melhor torneio jurídico do Espírito Santo. Seja muito feliz, cumprimento o povo de Guarapari por essa demonstração de cidadania que deu em ambas as eleições e renovo os meus cumprimentos à Justiça Eleitoral de Guarapari, na pessoa do Dr. Jerônimo Monteiro e na pessoa do Dr. Marco Aurélio. Obrigado. Quero homenagear e agradecer a todas as pessoas do cartório eleitoral, nossas pessoas da Rivonilda dos Santos Soares, chefe do cartório eleitoral, e Rosiane Semo, analista judiciária aqui presente. A minha assessora técnica, Karina Pereira, pelas todas horas e momentos sacrificados em favor da nossa missão institucional. Ao prefeito interino, Wanderlei Astor, por estar conduzindo o município nesse momento difícil de transição. Aos excelentíssimos senhores vereadores, na pessoa do senhor presidente em exercício, que em sua primeira reunião aprovaram a lei da ficha limpa para servidores municipais. Espero que continue exercendo esse honroso cargo legislativo em consonância com o prefeito eleito, Orly Gomes. A Polícia Militar, a Polícia Civil, pelo trabalho excepcional que realizaram nessas duas eleições, nas pessoas do tenente coronel aqui presente, Barreto, e do delegado-chefe, Dr. Alexandre Lincoln Capelli. Aos mesários, aos prepostos e a todos que colaboraram para essas eleições, meu muito obrigado. Agora, queria... Quero agora, especialmente, dirigir-me ao senhor Orly e ao seu vice. Especialmente ao senhor Orly, ao mesmo tempo que eu cumprimento pela eleição, desejar-lhe uma profícua administração em favor do nosso município. Que o seu sucesso pessoal como empresário seja o mesmo como administrador público. Sei que a missão de Vossa Excelência não será fácil, mas para quem já enfrentou inúmeros desafios na vida pessoal e os venceu, tenha a convicção de que o mesmo ocorrerá na sua gestão frente ao Executivo Municipal. De nossa parte, o senhor sabe que o Ministério Público estará sempre de portas abertas. Desejo ardentemente que Vossa Excelência, inspirado na letra da valsa de Guarapari de Pedro Caetano, torne o nosso sonho unido em uma grande realidade. Muito obrigado. Silva, com 24.709 votos, bem como vice-prefeito, para o recebimento do diploma. Receber como prefeito uma cidade grande, uma receita de cidade pequena. Uma cidade que tem, aqui eu faço um parênteses, uma grande e enorme problemática. E eu explico. Em minhas caminhadas, estive numa comunidade onde o seu presidente chamava suas carências de problemática. E ele começou a enumerar que sua comunidade tinha a problemática 1, a problemática 2, a problemática 3, e assim foi. Quando ele chegou na oitava, eu disse, pelo amor de Deus, chega. Você, nesta sua comunidade de menos de 2 quilômetros quadrados, já enumerou um tanto de problemáticas.
Então, deixa-me lhe dizer, Guarapari é uma grande problemática, grande, enorme. A esse povo que depositou em mim sua confiança em conduzir nossa cidade, a continuidade do seu crescimento, meu muito obrigado e que Deus nos continue a nos abençoar. Muito obrigado. Uma eleição sem qualquer incidente, apesar de numa época de grande movimentação turística, compareceram em massa as urnas para escolherem o seu prefeito. Prometi a diplomação dos vereadores, que estão aqui presentes, que até março teríamos um prefeito no município. E cumpri, né? Agradeço a todos, e principalmente de todo o coração, a população de Guarapari, e boa sorte, prefeito. Declaro encerrada a presente sessão de deliberação. Muito obrigado. We'll be right back.